Hoje eu vou te mostrar mais 4 penteados inspirados na série Fate, a saga Winx. E aí, gente, tudo bom? Vídeo de hoje é uma continuação de mais 4 penteados inspirados na série Fate, a saga Winx, a nova série da Netflix. Se você não viu o primeiro vídeo, eu vou deixar aqui na descrição e no card, é só clicar. Lá eu mostrei os penteados da Fada Bloom, 2 penteados da Fada Bloom e 2 penteados da Fada Musa. E para esse vídeo eu vou mostrar 2 penteados da Fada Estela e 2 penteados da que eu acho que é uma bruxa, a Beatrix. Então, gente, a Estela, ela é a princesa de Solara, então ela tem uma responsabilidade muito grande e ela demonstra isso nos seus looks, nos seus trajes, nos penteados, que são mais elaborados, ela usa mais acessórios, ela usa pedrarias, arquinhos com mais enfeites, penteados, né, super elaborados, mas tem alguns que são mais simples e eu resolvi trazer 2 aqui pra vocês. Gente, eu particularmente acho a mais estilosa da série. Ela usa inúmeros penteados. Tem um que eu super amei, que é uma trança embutida, uma de cada lado, só que eu não consegui fazer, gente. Eu tentei, mas não deu. E como a ideia é trazer penteados simples pra vocês, né? Porque assim como vocês, eu também sou leiga nesse assunto, não entendo tanto. Eu falei, gente, não vai dar certo. Mesmo que eu pedisse ajuda a alguém pra fazer a trança, falei, às vezes a pessoa não tem uma ajuda. Então eu resolvi trazer 2 penteados que também são diferentes e eu amei muito. I'm an animal. You don't wanna dance, don't wanna dance off with the devil. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, já clica no gostei e se inscreve no canal, que sempre eu vou trazer vídeos de penteados pra vocês aí testarem na casa de vocês, tá bom? Mas é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.